Alô, meu povo, passando por aqui para dizer a vocês que devido a uma séria crise que estou vivendo, estou passando aí, aceitando o conselho de amigos e fazendo uma rifa aí no valor de R$10. O prêmio é um Pix de R$500 para tentar sair de uma crise muito grande que estou vivendo. E pedindo a vocês, amigos, que puderem me ajudar, viu? Meu zap está aí, darei maiores informações, está aí na tela. E se você também não for comprar, não vem com aqueles comentários absurdos que podem incomodar mais ainda o velhinho, hein? Agradecendo a vocês aí, vão poder me ajudar aí com esse Pix premiado. R$10 o valor e é nóis. Valeu, hein?